ousadia dos bandidos. Eles roubaram um caminhão de lixo para invadir um posto de combustível. Foi na madrugada de hoje, no bairro de Oitizeiro. E o alvo é o cofre do posto. O crime foi por volta de 1 hora da manhã, horário em que a Avenida Cruz das Armas não é tão movimentada. Foi nesse momento em que os criminosos aproveitaram a oportunidade para invadir o posto, utilizando não só um carro de pequeno porte, mas também um caminhão de lixo, possivelmente, da coleta de resíduos aqui de João Pessoa. Foi o caminhão de ré que provocou todo aquele estrago que a gente consegue ver mais à frente. Pelas imagens de circuito de segurança, é possível perceber que o foco era o cofre. Os criminosos usam um caminhão de coleta de ré com velocidade para destruir a estrutura. Pouco antes da entrada do caminhão, nas primeiras horas da madrugada, o sistema de segurança também registrou a chegada deste carro escuro. É nele que os dois criminosos chegam. Um desce do carro pequeno e tira as grades com rapidez, para então começar a ação do caminhão de lixo. Pela manhã, a equipe do posto já tinha feito uma limpeza para o estabelecimento funcionar hoje mesmo. Ninguém quis gravar entrevista. As imagens devem ajudar nas investigações. E a nossa produção entrou em contato com a Enlur para saber sobre esse caminhão de lixo que foi usado no assalto. A assessoria de imprensa disse que o veículo pertence a uma empresa terceirizada e teria sido roubado durante a madrugada no aterro sanitário. Nós tentamos contato com a empresa, mas ninguém nos atendeu.